Sejam todos bem-vindos ao Global Connect ao vivo da Junesse. Este é o primeiro evento desse tipo e reservamos essa plataforma para anúncios globais extremamente importantes. Estamos muito empolgados de compartilhar o seguinte com você. Para começar, vou lhes dar a primeira dica. Este é um anúncio global. Um segredo global que vamos compartilhar com todos. E espero que neste momento você esteja rodeado das suas equipes e que todo mundo esteja no Facebook Live ou entrando na página do Facebook para assistir isto. Gostaria de lembrar todos também rapidamente que vamos sortear em cada região para um único ganhador 5 mil pontos tipo Power Leg. Então, se você quer participar e se você já está na página na internet, simplesmente preencha o formulário com seu nome. Se você está na página do Facebook, você precisa também preencher o formulário e, nossa, vale muito a pena. Dá para imaginar se você for o ganhador desses 5 mil pontos tipo Power Leg? De qualquer forma, essa é a última dica que vou lhes dar. Quero trazer agora nosso primeiro palestrante. Ele é nosso diretor de desenvolvimento da cidade de Dallas, no Texas. Bem-vindo, Dennis. Todo mundo está muito empolgado para que você nos conte que é esse grande segredo global da Connect, que tem mantido em sigilo nas últimas semanas. Bem, obrigado, Lucy. Estou muito empolgado de estar aqui. Espero que todos aqui na incrível família Junesse estejam nos acompanhando em 140 países do mundo. Estamos bem empolgados. Temos trabalhado nisto, de fato, durante vários meses até agora, planejando esse momento, nessa época, com essa promoção especial. Próxima slide, por favor. Aqui temos a visão geral da promoção específica que queremos fazer com vocês no meio do ano. Estamos em julho. Estamos aqui no sétimo mês até o final do ano. Julho começa com um enfoque incrível para todas as equipes, para que vocês os expandam, vocês estimulem essa temporada de exposição e que vocês fechem o ano de 2020 como o melhor ano de todos. Estou muito empolgado com essa promoção chamada de Team Up. Chama-se Team Up. Quero agradecer aos nossos fundadores, os CBOs, nossos donos, a empresa, todo mundo, pela vontade de realizar esse tipo de promoção nesse momento. Team Up! Foca-se em você nas últimas duas semanas de julho, do dia 17 ao dia 31, com um foco fantástico. O objetivo é expandir sua equipe, sua base de clientes e sua equipe de distribuidores, trazendo novas pessoas para a organização, ajudando sua equipe a fazer o mesmo. É muito simples, compartilhe, Junesse. Use nossas ferramentas e você vai receber esse bônus fantástico. Vou lhes mostrar o que é, Lucy, próxima. Quando você traz alguém novo para a empresa, você vende para eles um dos nossos novos pacotes, seja do básico até um ano do jumbo, as pessoas podem escolher à vontade. E você, com isso, já entra nessas promoções sucessivas em dinheiro vivo dentro do plano de recompensas da Junesse. Com essa promoção de duas semanas somente, a empresa vai te dar um 50% de bônus adicional com tudo isso. Pense no que isso significa para você pessoalmente e para a sua equipe. Todo mundo, durante duas semanas, trazendo todo tipo de gente nova que tenha seriedade de entrar na família Junesse, terão também a chance de receber esses produtos, aumentar seus lucros nessa época fantástica. Temos um alto nível, vou voltar com os detalhes mais tarde. Estou muito empolgado porque temos um convidado especial aqui conosco. Alguém que nos guia, estimula e está sempre nos desafiando a atingirmos níveis mais altos em nossas vidas e negócios. Temos aqui o Chief Visionary Officer, Scott Lewis. Scott, você está aqui, por favor, compartilhe seus pensamentos conosco. Muito bem, gente. Obrigado, Dennis, por me receber. Estamos em julho, meados de julho, numa forma emocionante de anunciar algo tão grandioso como essa promoção Team Up para o mundo inteiro. Queremos colocar em suas mãos os recursos, ferramentas e promoções para que você vá lá fora e ganhe com todos. Eu quero agradecer especialmente à equipe de desenvolvimento global, nossa equipe de contabilidade, nossa equipe de programação. É uma grande recompensa ver a evolução da Junesse. Já houve épocas há 7 ou 8 anos atrás, nós que operávamos unicamente na intuição. E agora isso é muito importante para os negócios. É algo do qual nos orgulhamos e que nos continua ou nos ajuda a continuar mantendo nosso ouvido lá fora no mercado. Estamos colaborando com líderes, os diamantes do mundo em todo, para que essa parte intuitiva permaneça. Mas também temos essas outras camadas do negócio com analítica e inteligência comercial que está nos permitindo modelar essas promoções e colocar estratégias para todos vocês, para que
Vocês, por sua vez, criam histórias de sucesso em suas equipes, o que é muito empolgante. E isso cria um ritmo para o ano inteiro de promoções da Junesse, o que nos emociona porque isso de fato estimula comportamentos corretos. O ano passado terminamos a visão do diamante, o que nos permitiu ver avanços nas classificações, todo mundo criando duplicação de suas organizações, ajudando pessoas a aumentar de nível. Mas agora estamos no meio de julho e queremos criar um novo comportamento, trazer sangue novo, nova atividade, novos distribuidores, novos clientes, nova energia na organização, suas equipes e para toda empresa no mundo inteiro. Queremos dar as boas-vindas à maior quantia de novos membros na família Junesse, porque é em épocas como agora, que acontece nos Estados Unidos, onde temos taxas de desemprego por volta de 10%, mas com certeza as coisas vão melhorar. No mundo todo, as pessoas estão buscando por novas oportunidades de trabalhar de casa. Estão procurando por oportunidades de negócios online e maneiras de dar suporte às suas famílias e seres queridos. E agora, mais do que nunca, precisamos colocar esses recursos, ferramentas e promoções em suas mãos que vocês podem usar como alavancagem. A alavancagem é tudo nos negócios e, com certeza, usando essa alavancagem em sua rede de contatos, vocês podem ajudar a Junesse a crescer junto com esses eventos ao vivo no mundo inteiro. Temos os lançamentos de produtos e coisas que chegam com novas promoções. Uma maneira emocionante de apresentar esse team up, esse tipo de promoção para permitir a todos vocês que incentivem todos lá fora, novos prospectos, apresente seus planos, apresente produto, compartilhe Junesse, crie emoção, crie energia, entusiasmo e traga sangue novo, nova energia para a organização. Eu estou muito orgulhoso dessa promoção nova e sei que as coisas vão ficar bem malucas nessas duas últimas semanas de julho. E sabem o quê? Isso é só o começo. Já dá para ver o sucesso nos últimos dois meses, nessa época esquisita no mundo todo, através da promoção da Visão do Diamante, onde vimos muitas pessoas ganhando, criando sucesso em suas histórias para todos nós. E estamos aqui para servir vocês. É muito recompensador ver que todos vocês lá fora estão tocando vidas de pessoas e ajudando-os a atingir novos níveis financeiros, novo bem-estar e seus objetivos de vida. Todos fazendo o mundo girar. Gostaria de agradecer a todos por me receber, a família Junesse no mundo inteiro. Boas coisas acontecem para aqueles que esperam e aguardam, mas as melhores coisas acontecem para aqueles que fazem tudo acontecer, que usam a alavancagem de novas promoções e que estão lá fora com essa nova promoção de Team Up para fechar o mês de julho e trazer todo tipo de energia maluca com novos membros para a família Junesse. Estou super empolgado, gente. Vamos lá fora, por favor. Vamos estimular essa promoção Team Up. De volta para você, Lucy. Muito obrigada, Scott. Adoro escutar você falar. Sempre me dá muita energia. Já tenho energia suficiente, mas agora você levou isso para um novo nível. Acredito que a mensagem aqui foi bem clara do Dennis e o Scott. Você está pronto para se associar e levar sua equipe para um novo nível? Temos somente até o final de julho. Não é o tipo de promoção onde dá para ficar sentado no sofá esperando tudo acontecer. Você precisa fazer acontecer, porque antes de você saber, já estaremos no início de agosto. E você precisa trazer novos clientes ou distribuidores durante esse período de tempo, o que obviamente vai aumentar suas comissões, e é isso que de fato queremos que você faça agora. É impressionante que essa empresa de fato está trabalhando com promoções sucessivas em dinheiro vivo. Geralmente sempre temos vários meses entre cada uma delas, mas agora estamos numa época muito diferente no mundo e todos percebemos que isso é de fato o que importa. Dá para ver que amanhã, por exemplo, se você cadastra um novo membro no pacote básico, você vai ganhar $12,50 a mais. Se é no pacote Supreme, você vai ganhar $50 a mais. Se é o Jumbo, são $75. Se é embaixador, você ganha $100. Se é o Jumbo de um ano, você ganha $200 a mais. Todos os pacotes têm esse tipo de reserva onde você ganha esse 50% de bônus. E isso é global para todos os países do mundo. Repito, se você está assistindo, isso precisa ficar empolgante para você. Se cadastre para que você seja o felizardo ganhador desses 5 mil pontos tipo Power Leg. E por que estamos dando esses pontos Power Leg? Bem, isso de fato se encaixa muito bem com esse tipo de promoção. Se você é o felizardo ganhador em sua região e você recebe esses 5 mil pontos tipo Power Leg, você só precisa construir o outro pilar para que você continue cadastrando pessoas e que você ganhe novos níveis. E quem não quer ganhar esses pontos Power Leg, se certifique de estar no site, você preencher o formulário, se você está no Facebook,
Se cadastre, se você está no Facebook Live também, se cadastre para ganhar esses pontos Power Leg. Também temos um relatório, isso é um pouco diferente da última promoção que executamos, isso está embutido agora. O que vou lhes apresentar agora é o primeiro teste que estamos realizando através desse teste de aceitação neste momento. Dá para ver quando você patrocinar e cadastrar novas pessoas com novos pacotes, dá para ver de fato a sua reserva, seu RSV real. Como será essa comissão? E é importante que mantenhamos essas comissões fluindo. E isso vai ficar guardado até o final de julho, haverá um período de 30 dias de retorno e você vai receber esses bônus em efetivo no meio de setembro, meados de setembro. Então, por favor, de fato, para quem está assistindo, esse é o momento de entrar ao vivo com esse relatório. Pense como emocionante quando você preenche isso com novas pessoas para a sua equipe. O departamento de marketing, como o Scott mencionou, está trabalhando nisso, tem dado um duro danado para que essas promoções de fato aconteçam. Tem feito um trabalho incrível com toda a mídia social, das ferramentas de marketing e, de fato, no Facebook. Enquanto vocês estão assistindo isso, vocês vão conseguir ver que colocamos uma imagem tipo JPEG com o infográfico para que imediatamente vocês consigam compartilhar isso, coloquem no Instagram, no Facebook, estamos ao vivo. Dá para entrar na JCloud para usar as outras ferramentas. Quando esse webinário terminar, vocês vão receber um e-mail na sua caixa de entrada em seu idioma. Nós traduzimos essa informação em muitos idiomas diferentes para que você não perca nem um minutinho para se associar à sua equipe e novas pessoas. Vou devolver a palavra para o Denis, quem vai nos dar agora os detalhes, os próximos passos para ver o que podemos fazer para ter um fechamento fantástico no mês de julho usando essas promoções. Denis, você está aí? Sim, aqui estou. Muito obrigado, Lucy, muito obrigado, Scott. Adorei escutar essa paixão do que acabamos de fazer. Vocês lá fora no mundo todo fizeram coisas fantásticas no mês de maio e junho. Como ele falou, suas equipes são fantásticas. Seus negócios são mais fortes agora por causa desses dois meses. Através da visão do diamante, vocês fizeram coisas fantásticas. O Team Up é para estimular tudo isso. Dá para olhar isso dessa forma. Temos as primeiras duas semanas de julho que descansaram um pouco, mas não fecharam completamente. Nessas duas últimas semanas de julho, gente, é a época do ano na que podemos dar a volta guinada nesse jogo. Trabalhe com os detalhes básicos, como a Lucy falou. Nós mantivemos essa promoção muito simples. Todo mundo consegue entender o que acontece. Você vai querer explodir isso para toda a sua equipe. Então, entre no site, entre, acesse o back office da Junesse Global, entre na G-Cloud, as ferramentas estão lá, a informação está lá. E o relatório, como a Lucy falou, está nos relatórios de distribuidores. Se você precisa promover isso, eu promoveria isso todo dia para estimular a equipe para que funcionem do seu jeito, através da ação, para que compartilhem isso com muita gente hoje. Encoraje-os aqui, conversem com números de gente para que possam duplicar isso antes de que termine isso, que passem pela lista de pessoas que eles já têm, para que adicionem novas pessoas. E em duas semanas, tente falar e compartilhar Junesse praticamente com todas as pessoas possíveis. Trabalhe mais horas, especialmente nessas duas semanas. Durma um pouco menos para que você consiga depois descansar no início de agosto. Mas se foque nessas duas últimas semanas, promova, promova e promova. Do dia 17 até o dia 31. Dê um duro danado, mas estabeleça seu ritmo. Vá lá fora você mesmo. Encorajamos você a que você faça isso. Trabalhe com novos distribuidores, com novos clientes. Trabalhe em seu treinamento para motivar sua equipe, para que você estabeleça o ritmo para tudo isso e que essas duas semanas se tornem as melhores do mundo. Novamente, obrigado. Agradeço a todos. Obrigado a todos os que desempenham um papel importante. Também quero agradecer a nossos presidentes, nossos diretores regionais, que desempenharam um papel importante e nos ajudaram a estimular tudo isso em todas as regiões, em todos os países do mundo todo. Muito obrigado. Vamos fazer isso acontecer, gente, que essas duas últimas semanas de julho sejam as melhores na história da empresa. Nós conseguimos. Todo mundo está em casa, gente. Dá para falar com eles, dá para, sim, convidar eles para que se juntem à família Junesse. Vamos fazer isso. Amo vocês, Lucy, é contigo. Muito obrigado, Denis. Vocês já escutaram o nosso Chief Visionary Officer, já escutaram o nosso Diretor de Desenvolvimento, agora está em suas mãos. Eu conheço e sei que o Denis tem dado todo o suporte que ele pode nos dar através desses webinários, suas próprias reuniões de Zoom. Todo mundo está lá fora compartilhando material. Eu sei com certeza que temos
os melhores diamantes, duplos diamantes, líderes na indústria. E verdadeiramente acredito nisso, porque eles têm um know-how sobre essas promoções e como compartilhar isso. Eles são as pessoas que de fato nos ensinam como nos associar. Sigam seu exemplo, sigam sua liderança. Não esqueçam de ficar cadastrado para ganhar esses pontos tipo Power Leg. E adoraria que algum de vocês que estão nos assistindo nesse momento seja o ganhador. E se você é um ganhador, vamos anunciar tudo isso nas próximas 24 horas. Haverá um pequeno vídeo para anunciar esses ganhadores. O Dennis Windsor vai se encarregar disso. Mas se você é um dos ganhadores desses pontos tipo Power Leg, por favor, nos avise. Poste isso e se associe, que nem um maluco, gente. Muito obrigado para quem nos assiste, por estar aqui conosco. E estamos torcendo por vocês o tempo inteiro. Fiquem em casa, fiquem conectados e permaneçam em segurança. Muito obrigada.